Então, o Eliseu aqui mais uma vez com a gente falando dos Estados Unidos. Como que está sendo a passagem do presidente brasileiro por aí, por Nova York? Jair Bolsonaro andou comendo pizza na rua com parte da sua comitiva? Como todo bom turista brasileiro que vem nos Estados Unidos, né, Adriana? Passagem dele está sendo, no mínimo, inusitada, porque ele está agindo sem aqueles protocolos todos, né, costumeiramente usados pelos presidentes quando vem à Assembleia Geral da ONU. Ele veio como chefe do Executivo, acompanhado de uma equipe grande, entre eles o ministro da Justiça, Augusto Heleno, o Marcelo Queiroga, que é ministro da Saúde, entre outros. E assim que ele chegou, ele entrou pela porta dos fundos do hotel, depois saiu poucos minutos depois para comer uma pizza. Inclusive, isso foi bem discutido nas últimas horas, né? Porque eles foram para uma pizzaria e comeram em pé. Mas vale ressaltar que é assim, como em Nova York e outros estados do país, algumas pizzarias ainda não reabriram totalmente por conta dessa questão dos protocolos contra a Covid-19, né?